Família, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro canal. E quando eu falo que eu sou louca, ninguém acredita. Olha o que que eu tô aprontando. Vocês estão conseguindo ver ali, ó? Aí? Então, vou fazer uma coisa. Hoje tá muito, muito, mas muito quente. E eu vou fazer uma coisa que eu nunca fiz com o Christian. Tomar banho de mangueira, isso mesmo. E claro que vocês vão acompanhar tudo, né? Vou amarrar meu cabelo, vou pegar o pezinho no colo, vou tirar, ele tá ali, ó, como vocês viram no final do último vídeo, né? Tô ali na cadeirinha. Vou tirar a cadeirinha dele dali. Depois eu vou mostrar aqui pra vocês que eu arrumei aqui o nosso cantinho. Aí eu fui lavar minhas mãos, me cortei, ó, fazendo minhas bagunças ali, mas enfim. Vou mostrar pra vocês e vai ser bem legal. Tô super, super, super empolgada porque ele tem 5 anos e eu nunca dei um banho de mangueira nele. E tipo assim, tô realizando um dos meus desejos, um dos meus sonhos, uma das minhas expectativas e eu espero que dê certo, né? Eu acho que ele vai gostar porque ele gosta de tomar banho, então acredito que ele vai gostar porque a mangueira tá no, fica no sol o tempo inteiro, então a água não vai estar, tipo, gelada, vai estar morninha. E é isso, eu espero que vocês gostem. Então, amiga, já deixa o like, se inscreve no canal, compartilha com os amigos, tá bom? Pra nossa família crescer cada dia mais. E deixa um like, porque vocês estão esquecendo de deixar o like, né? Então, deixa o like aí, porque esse vídeo merece, merece muito, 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 muito like. Então, deixa o like nesse vídeo. E é isso aí, muitos likes. Bora pro vídeo. Fazer um coque aqui, né? É isso aí, vamos ver se ele vai gostar, né? Vamos ver o que que ele vai achar. Bora lá. É isso aí, pessoal. Ó, coloquei o um shortzinho no Christian, tirei a fraldinha dele. E vamos lá. Um, dois, três e... E a Lili aqui no chão, vocês não conseguem ver, mas ela tá aqui também. Ah, um, dois, três. Ah! Muito divertido, pessoal. De novo, de novo, de novo. Um, dois, três e... De novo, de novo, de novo. Tá legal, filho? De novo, de novo, de novo. Ah! Ah! Tá legal? Três e fecha o olhinho, fecha o olhinho. E... Conta aqui pro pessoal, disse que tá muito legal isso aqui. Isso aqui tá muito legal. Depois que a gente tomou banho, a gente foi tomar banho no chuveiro, né? Daí troquei a roupinha do Christian e ele acabou dormindo. Aí o que que eu fui aproveitar poder limpar a casa, né? Deixar tudo organizadinho, tudo limpinho.
Eu não falei no áudio para não acordar ele, mas ó, eu fui lavar todas essas coisinhas, deixar a cozinha tudo organizadinha para na hora que ele acordasse, né? Aqui eu tinha separado a carninha pra gente fazer de noite quando o Jean chegasse. É, filé simples. Então vamos comigo. Olha quem já acordou. Ô, Christian, olha aqui pra mim, filhinho. Deixa de ser disfarçado que eu tô vendo. Eu tô vendo você disfarçar, tá? Só pra te avisar que eu tô vendo, tá? Eu tô vendo. E tu, Lili? Ah, vocês acordaram já? Oh, que isso, Lili? Oh! Ó, preciso varrer todo o chão. Só o que eu consegui fazer. Organizei a mesa, lavei a louça. E você acordou daí, né? Coloquei a carne aqui pra descongelar. Ô, Galo, dá licença pra mim, por favor, que eu tô gravando. Você tá querendo roubar a cena, é? Hã? Dá licença? Obrigada. Ai, ai. Mais tarde, quando o Jean chegou, a gente foi fazer o churrasquinho ali no nosso cantinho, como eu falei para vocês, né? E aí o Jean começou a fazer o fogo, ele trouxe o carvão. Agora ele vai tirar sarro com o Christian. O Christian tava com um casaquinho de cobertinha. Aí ele colocou uma lâmpada ali, ó, pra gente. Ligamos lá dentro de casa. E vamos ficar ali, né? Um cantinho na churrasqueira. Lizinho tava ali brincando de chutar, Lizinho em cima do nosso sofazinho, a forma de colocar carne, tábua, o Gia ali colocando a carne na churrasqueira, colocando cebola. Eu fiz uma cebola no espeto também. Quem aí gosta? Comenta aqui embaixo. Quem gosta de comer cebola crua, né? Aí só coloca no espeto, coloca na churrasqueira e deixa ali e espera. E fica bem gostoso. Vizinho tava chutando. Tinha música no fundo, tá bom? Por isso que eu tô falando no áudio. Since I could remember, that told me I had to be within the lines of 2 degrees and 9 to 5. And I've been working after work since last September. Working after work, yeah. I stay up late on the weekdays. Late on the weekdays. I never tell when we say. Agora eu vim aqui dentro rapidinho. Vou fazer aqui, eu tô fazendo arrozinho, tô fazendo um
Eu não lembro o nome agora, mas acho que é um creme de milho. Bem gostoso. A gente gosta bastante. Como eu tava de tarde, a gente já tava combinando, né? Com vocês viram aí, de fazer o churrasco. Eu ia fazer uma maionese, mas eu lembrei que eu não comprei maionese e não tem nada de tempero assim pra fazer maionese caseira. Então acabei não fazendo. Daí, quando não tem maionese, a gente sempre faz esse creme de milho pra incrementar. Vai ficar bem gostoso, fica bem bom misturando junto. Daí os dois estão lá fora. E eu tô aqui fazendo rapidinho, daqui a pouco eu já vou lá de novo. Olha só, pessoal, a gente vai fazer uma janta aqui fora mesmo. Trouxe pra cá, tem a carninha ali, arroz, cebola, tá boa? O cremezinho, arrozinho, cebola derretendo. Pra quem gosta. A carninha e o crisinho. I've been putting in, so take a chance on faith. Your mind's a powerless place. So take a chance, take a chance, a chance on faith. So take a chance, take a chance on faith. So take a chance. Bye.